só dizer de boca. Que dizer é fácil, mas na prática, na hora H, de viver a situação com a pessoa, olha, não é brincadeira não. Porque também passa pelo coração da gente o desejo de desistir, de largar de mão. Passa, porque é humano. Apesar do outro não merecer o perdão. Loucura. Simples ato de bondade. Apesar daquela pessoa terrível, ela não merecer, mas é um simples ato de bondade. Para com ela. Mas quem é que nos ensinou a ser louco assim? Quem? Fala o nome dele bem alto. Quem é que se implodeu e levanta a mão e diga eu, pai? É assim que você tem que viver. É assim que eu tenho que viver. Aqui estão as chagas da minha ressurreição. Põe aqui a tua mão. A tua mão no meu coração e sente pulsar esse amor, esta misericórdia, que alcança. Guilherme, você tão incrédulo, toca, acredita agora, põe aqui a tua mão e sente pulsar. E cuida! Este olhar que não é um olhar que está me vigiando 24 horas para me punir, para me condenar. Não, é um olhar de amor que me olha e diz, eu cuido de você. Eu cuido da sua depressão. Eu cuido das necessidades da tua família. Eu e te dizer, Pai de nós, e do mundo inteiro.